segundo setor tá muito fraco. Ruim. Vamos lá tentar na corrida pelo menos voltar bem. O que não foi de bom.
Do pneu. Ok, pode ser arriscado com um circuito assim escorregadio, mas achamos que o Slick talvez seja o pneu mais rápido agora. Se você achar que consegue se segurar na pista, podemos trocar. Thank you.
Thank you.
Nossa diferença com o carro da frente é de 5,7 segundos.
sniper, mano. É verdade, mano. A administração da prova não ficou satisfeita com a sua interpretação criativa dos limites da pista. Eles te deram uma punição de 3 segundos. Ok, pegue leve com o carro. Não podemos arcar com esse nível de dano. Thank you.
considerando uma estratégia diferente. Quer mudar a estratégia ou manter o plano original? We'll be right back.
você está aumentando o espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos por volta. Caramba, meu, minha corrida acabou, tive que trocar o bico duas vezes na chuva.
Foi executado na largada, mano. Ah, acabou, graças a Deus. Graças a Deus, acabou. Ô Thiago, você deixou eu com o gosto de melhor voto apenas por uns 5 segundos, hein? Eu só me fudi nessa corrida, mano do céu. Tô desesperado na largada por causa disso, papai. De primeiro, velho, me sapecaram e eu fui pra último, velho. O time só tá andando bem na chuva, mano. Ah, meu, eu quebrei o bico duas vezes, aí quase desisti de raiva, mano. Eu também quebrei o bico duas vezes, na largada e depois no toque que eu tive na corrida. Eu tive um toque com o Marcos, velho, acabei quebrando um pedacinho do bico também. Você é louco, eu tomei mó susto, mas você trocou? Velho. Tive que trocar. O pior não é isso, o pior que eu deixei no sim. E aí ficou no sim lá e depois quando não era pra trocar, trocou de novo. Tô com o susto, mano. Vi o carro do Thiago aparecendo no retrovisor. Aí, Gaio, parabéns, hein? Eu morro. Tá bom? Ô, velho, por que que eu tomei 11 segundos, velho? Tomou quanto? 11. Agora no final tomou 11? Porque eu paguei o stop and go, velho. Uai,